Um abraço a todos. O meu nome é Edenilson e o que eu vou contar para vocês aconteceu na minha infância, no Suca, Bahia. Meus pais se mudaram e foram morar numa fazenda bem afastada da região, e o pessoal daquele lugar falava que ninguém ficava ali, não por acontecer muitos relatos estranhos, mas não tínhamos para onde ir e continuamos nessa casa. Ela era cercada de cacau. Bem a dia, estava em casa eu, minha mãe e meus irmãos. E meio-dia nós escutamos alguma coisa andar e rodear a casa. Era como se fosse um andando e rinchando. E pensamos que era um burro ou um cavalo que escapou da roça. E aquele rinchar começou a se aproximar do local onde eu estava. E quanto mais se azunhava, nós nos desesperávamos. E minha mãe tentava nos acalmar e falava: "Oh, meu Deus, manda esse bicho pra longe." E minha mãe pegou um biscol. Um biscol, para quem não sabe, é um facão. E disse: "Se ele colocar a cabeça aqui dentro, eu mato." E já fazia meia hora e o bicho relinchando e azunhando a casa. E de repente, escutamos ele andando e indo embora. Nisso, um rapaz apareceu aproximando da casa e minha mãe gritou para ele esperar e pegou nós no colo e foi saindo da casa. Foi relatando a esse homem o que tinha acontecido e ele disse: "Ah, o pessoal não falou que tem um senhor que trabalha nessa roça, que ele vira lobisomem?" E minha mãe disse: "É, então foi ele mesmo." E saímos daquela casa. Esse foi o primeiro relato. Relato número 2. Passando o tempo, eu já era de maior. E na fazenda onde morávamos, era uma outra fazenda, não tinha energia. E ficamos, minha família, mais outra, conversando em frente à fogueira à noite. E nós estávamos contando esses casos de lobisomem. E muitas coisas nós inventávamos, mas muitas era verdade. E o marido de uma das moças que estava ali acabou de chegar e olhando para ele, estava com os arranhado e o cotovelo dele não era normal, era bem cascudo e tinha uma orelha grande e falava: "Cheguei, Su", que era o nome da moça. "Cheguei", e ela dizia: "Não vai comer, não?" E ele dizia: "Não, eu tô ruim e vou dormir." E continuamos ali a contar história. E de repente, uma menina começou a... A mãe dela dizia: "Cala a boca, menina. Está com fogo?" Estávamos pensando que ela estava brincando. Quando nós olha, estava vindo o bicho. Todos viram ele, todo peludo, orelhudo, enorme, mais ou menos uns 2 metros de altura. E ele vinha subindo e foi aquele alvoroço. E a moça gritava a seu esposo, que estava lá dentro, que fora dormir e ele não aparecia. E todos gritaram forte que ele ficou. Aquele bicho saiu e nós entramos para dentro de casa. E de repente o marido da Su, ele aparece com uma cara bem estranha. E ela começou a dizer: "Será que é você que está virando um lobisomem?"
E ele dizia: não sou eu, é você que está virando e dizendo que é eu. E o pessoal dizia que se fosse esse rapaz só andava sozinho e somente de noite. Relato de número 3. Tempo depois, eu e meus irmãos fomos para um bar e lá o pessoal dizia que tinha alguma coisa andando pelos campos e tinha um lugar aonde o bicho fez um buraco. Eu pensava, esses caras estão loucos. E os caras falou, vamos tucalhar hoje e juntar uma penca de cara para pegar o lobisomem. E foram pegando espingarda, facão, machado. E um falou que ele acostumava esconder em uma oficina. E eles diziam, vamos pegar ele hoje. Acabei tomando umas pitu e fui também. E ficamos de tocaia. E o tempo passava e nada. E muitos foram desistindo. Mas continuamos ali. E depois da meia-noite ele apareceu. Só foi tiro, facãozada em cima do bicho. E ele correu para dentro da oficina. E quando encontramos a roupa dos avessos. E um falou que se desvirar a roupa, ele não volta mais a ser humano. E desviramos a roupa, mas nunca mais vimos ele.